Enxugou mudo agora, galera. Perfeito e pena. Esse tem que respeitar, viu, galera? Essas mãos não esfria. Pode pegar com a mão, botar no bolso, levar pro Brasil inteiro. Que ele chega assim nessa fibra. Aí não tem asa cortada e não é defeituoso, não. Isso aí é por natureza mesmo. Esse azulão é diferenciado mais. É coisa linda de ver, né, galera? É coisa linda de ver. Enxugou mudo agora. Tá doido pra brigar com outro. Pô, isso é dos meus sonhos, viu? Aí vai pra paz, azulões fenomenais, viu? Mais uma peça minha aí, uma relíquia. Legalizado, tudo bonitinho. Irá ver se eu tiro uma raça desse azulão, que esse azulão aqui eu nunca vi não. Esse azulão entra muda, sai muda e não baixa a ordem. Viu aí? Coisa linda, galera. Filma bem na cara dela.